meu tá muito bom, o grupo é muito bom também. A estrutura do ABC tá dando uma estrutura muito boa pra gente trabalhar nessa pré-temporada. Tá sendo um treino intenso, o calor também tá pegando um pouco, mas vai ser bem aproveitoso pra gente pegar esses testes agora, esse ano, para começar o campeonato com o pé direito. Uhum. Agora, já está focando mais nesse trabalho de coletivos, ataque contra defesa, acho que é já um trabalho focado aí nos dois testes que vocês vão fazer. Primeiro um jogo treino contra uma equipe amadora e na sequência vão ter aí um amistoso contra o Náutico. Como é que vocês estão visando já esses dois trabalhos testes? A gente fizemos algumas semanas de trabalhos físicos e agora entramos com bola, com o professor Diá. Está sendo um trabalho muito bom, ele está aproveitando para botar o que ele gosta do trabalho dele no time. O time tá correspondendo da melhor maneira possível para quando chegar nos testes a gente sair vitorioso. Já tá dando para visualizar aí o time principal, né? Sim. Sempre começa com o time, mas cada um procurando seu espaço para quando começar o campeonato entrar entre os 11. Então dá para vocês galgarem um pouquinho aí o espaço de vocês, brigarem ainda pela posição, né? Não está nada definido. Sim. O campeonato é longo, temos 3 campeonatos para disputar. A gente sabe que começa 11 jogando, mas o campeonato é longo e sempre aparece uma brechinha.